Iniciando a entrevista coletiva com o um novo reforço da equipe do Botafogo, o zagueiro Luiz Felipe. Luiz, a primeira pergunta: gostaria que você comentasse um pouco da sua carreira e suas características? Bom dia. É... Então, eu comecei minha carreira no Corinthians, né, com meus 14 anos. Comecei na base. O primeiro ano já, eu já fui campeão paulista sub-17. Já é... o decorrer do tempo Finalizei meu contrato quando eu fiz 19 anos e fui para Curitiba. Aí lá eu comecei a carreira profissional. Aí tive alguns títulos, como no Forte Iguaçu, fui vice-campeão Sul 23. Fui para Central, fui vice-campeão pernambucano. A gente, infelizmente, perdeu um título para o Náutico na final. É, ao decorrer também passei pelo Moto, onde fui é, vice-campeão estadual, mas fui campeão. Do segundo turno e de novo de volta do Central eu fui campeão da segunda, a gente conseguiu o acesso lá. E no Betim agora a gente estava disputando o módulo 2 lá, onde a gente estava escassando em primeiro é. e agora está tendo o hexagonal lá. A segunda pergunta para você, Luiz: seu último jogo oficial foi no dia 10 de junho contra o Boa Esporte. Já está algum tempo treinando com um grupo de jogadores do Botafogo? É grande a sua expectativa de ser relacionado para um jogo agora como atleta do Botafogo? Fala também sobre a emoção de ter marcado seu primeiro gol este ano como profissional, por favor. Ah, as expectativas são as melhores, né? Eu venho trabalhando bem, já tem já uma semana e meia, mas essa opção de escalar a gente deixa para o treinador, até porque ele quem decide quem vai para o jogo ou não, mas eu sei que eu estou fazendo a minha parte e dando o meu melhor. A terceira pergunta para você, Luiz. Depois do Corinthians, você jogou em alguns clubes fora do estado de São Paulo que não disputam o um campeonato de nível de Série B do Brasileiro. Vira para o Botafogo, você encara como uma grande oportunidade na sua carreira de atleta profissional? Ah, querendo ou não querendo, é uma grande oportunidade sim, né? Até porque eu, eu meio que já vivenciei um pouco disso no Curitiba, mas nunca jogando, né? Aí essa oportunidade é uma das maiores da minha carreira, sim. A próxima pergunta, Luiz. Seja bem-vindo ao Botafogo. Você chega ao clube com uma certa desconfiança e sem pressão. Apesar de não ser o cenário ideal, você acredita que isso pode te ajudar a ser uma surpresa para a sequência da temporada? A ah, desconfiança sempre tem, né? É, até porque eu vim do módulo 2, né? Ninguém, até porque ninguém me conhecia, comparado aos jogadores que tinham aqui, mas eu. Estou disposto a aceitar esse desafio aí, dando o meu melhor. Cada dia eu vou mostrar meu trabalho. A próxima pergunta para você, Luiz. Essa indignação se refere ao fato de você estar atuando na segunda divisão mineira e vir direto para uma Série B. Isso aumenta a sua responsabilidade? Aumenta o tamanho do desafio de mostrar seu futebol e conquistar o grupo e também a confiança da torcida? A confiança do grupo acho que eu venho conquistando no dia a dia, né? Até mostrando meu trabalho no dia a dia. E essa questão dos do desafios, conquistar a confiança da torcida, eu vou demonstrar isso aí no meu dia a dia, no meu treino, até surgiu a oportunidade do jogo, mostrando o jogo. Isso aí é decorrer do tempo. E a última pergunta para você, Luiz. Gostaria que você contasse como foi o primeiro contato com o Paulo Pelaipe e se ficou surpreso com a proposta desse momento para jogar uma Série B de brasileiro pelo Botafogo. Até quando vai o seu contrato e quais são os seus objetivos no Botafogo? É, o meu primeiro contato com ele não foi através dele diretamente, né? Foi mais do meu empresário, que ele é empresário, foi é empresário do Felipe, empresário do Joaquim que já passou aqui.